Boa noite. Bom, agora eu vou mostrar esse do Heintje, Mama, Zwei Kleine Sterne, da Oriola. Ó, frente e verso. O disco está em ótimas condições, ó. Disco compacto. Ok? Frente e verso. Ok? E é isso, o link tá na descrição, é só clicar. E qualquer coisa, estamos aí. Beleza?